Vixe, Marcelo, aquele aqui, ó, mano. Corre, Marcos. Quase que... Caralho, velho. Mano, você fechou a porta, mano. Você viu? Quase que me acertou. Olha ali, Marcos, fechou a porta. Oh. Salve, rapaziada. Galera, estamos aqui na lenda daquele menino de novo. Rapaziada, o negócio é o seguinte, o Marcos tá aqui comigo. Salve. Mano, ele tá aqui. Galera, mano, acabou de ver ele correndo aqui, ó. Cara, aí, aí, ó. Vem, Marcos, vem. Teu... Parece que ele tá atacando alguma coisa. Toma cuidado, louco. Ó, o que que é isso? Tô vendo barulho por aqui, Marcos. Ó. Oh. Vem aqui, vamos ver. Cuidado, mano. Cuidado. Aí, vixe, Marcelo. Vixe, mano, você viu tacando bagulho, viado, aí? Ô, oh, para, mano, que chegou cê... perto, ah, demais, viado. Que aquilo lá, mano, eu tô falando pra você, Marcos. Pera aí, mano, deixa eu ver, tentar vir por lá, aqui. Tá lá correndo, ó. Correu? Ô. Marcelo, ah, ele foi pra aquele outro cômodo, olha, louco. Aqui, calma, calma, calma. Mano, você acerta. Ô, oh, para, velho, ó. Marcelo, toma cuidado, mano, toma cuidado. Correu pra cá? Eu acho que ele foi pra aí. Ó, oh, você escutou, você viu aí também? Aqui, ó, vem pra cá, mano, vem comigo. Olha lá, Marcos, olha ali, ali, Marcos. Olha ali no cantinho, cantinho. Acerta, Marcelo, acerta. Caralho, velho. Vai na frente, Marcos. Filma pra galera, mano. Você tem que filmar o bagulho. Tá com lanterna aí? Tô. Aqui, aqui, ó. Marcos, onde ele tava? Marcos, olha aqui. Se isso aí é criança, olha o tamanho do pé. Olha aí, mano. Olha aí, pessoal, pra vocês verem, ó. Isso aqui não é criança, mano, não, Marcelo. Nunca, mano, não é criança. Marcos, olha aqui. Vai começar a chover, vem cá. Ô, oh, você correu de nós por quê? De novo? Calma aí, Marcelo. Marcelo, toma cuidado, mano. Será que ele entrou? Marcelo. Marcelo, será que ele entrou nessa porta de novo? Entrou. Mano. Certeza mesmo? Vem, vem, vem comigo. Ó, toma cuidado, louco. Ô, oh, cadê o Cê, mano? Será que ele correu de novo, mano? Bicho, Marcelo, aquele aqui, ó, mano. Corre, Marcos. Quase que... Caralho, velho. Mano, você fechou a porta, mano. Você viu? Quase que me acertou. Olha ali, Marcos, fechou a porta. Ô. Oh. Oh. Bicho, Marcelo, aquele aqui, ó, mano. Bicho, Marcelo, aquele aqui, ó. Ó, oh, toma cuidado, louco. Ô, oh, cadê o Cê, mano? Será que ele correu de novo, mano? Bicho, Marcelo, aquele aqui, ó, mano. Corre, Marcos. Quase que... Caralho, velho. Mano, você fechou a porta, mano. Você viu? Quase que me acertou. Olha ali, Marcos, fechou a porta. Oh. Mano, ah, fechou lá, aquela, mano. Porta, mas aquela porta, aquela porta ali não fecha, Marcelo. Marcelo, isso aí não é gente não, mano. Isso aí não é gente. Ei! Tenta empurrar a porta, tenta empurrar a porta. Ó! Oh. Marcelo, parou de fazer barulho. Que bagulho doido, hã? Tá fazendo barulho mais? Não, ele tá aqui dentro, mano. Aqui, Marcos, de novo, ele fica olhando em nós. Mano do céu! Tô cuidado. Tenta filmar lá pra galera ver. Ô, Marcos, agora vai ter que entrar, mano. Mano, vou entrar. Marcelo, dá uma bica nessa porta. Tá aqui de trás, vê. Não? Não tá, mano. Mano, como que isso aqui tá subindo assim, Marcos? Marcelo, eu acho que ele tá subindo por aqui, viu, ó. Ele tá subindo por aqui. É, não é? Eu acho, mano. Não tem jeito, não tem jeito de... Ô, cadê você? Você tá aqui? Ô? Você ouviu? Mano do céu, tá calma, aqui. Calma, calma, vem, calma. Vem, vem, vem. Não, Marcelo, por aí não, louco. Por onde aí vai? O que que você... Por aqui, não, por aqui, ó. Vamos por aqui, louco. Não, Marcos. Vem aqui. Calma aí, louco. Não, pera aí. Mano, acho que não vai dar, hein, velho. Vai, Marcos, aqui, ó. Você tá em cima da casa. Tá em cima da casa, ó. Mano do calma céu. Aí, louco. Mano, você viu o barulhão que fez? Ó, calma aqui aí. O barulho aí em cima da casa?
Será que ele vai estar aqui, mano? Tá em cima da casa. Não tá, Marcos? Tô fazendo olha lá pra você ver. Será que ele consegue subir em cima do, da casa, mano? Aí já não é a gente mesmo, não. Olha lá. Tá lá, não, né? Altura. Não, parece que não. Vamos ver. Não, tá mesmo não. Que bagulho doido, mano. Marcos, presta aqui. Deixa eu filmar. Você tá com a bolsa. A faca tá aqui, tá? Deixa eu pegar a faca aqui já, pelo menos, mano. Pera aí. Não, vamos. Pera aí, louco. Deixa, mano. Deixa, não. Qualquer... Vamos entrar aqui, ó. Marcos, entra na frente. Ei! Calma. Calma aí, mano. Mas não tem nada com tem não, nada? Mano. Porra, velho. Rapaziada, como, mano? Como que esse cara sumiu assim, mano? Por que, Marcelo? Para! Como é que esse cara sumiu de louco? Desgreta. Maluco do céu. Não, Marcos, não adianta, mano. Aparece sumo. Que merda, velho. Oh, nossa, Marcos, e agora? Mano, eu não sei. Tem aqui? Olha! Aí, viado! Olha lá, Marcos, ele! Mano, ele tem! Correu, viado! Mano, o que, que é isso que ele jogou em nós, Marcos? Vai dar ruim, né? Fica atrás dele. Aqui, aí, foi Marcelo, pra casa. Ele some, porra! Vai atrás dele, corre! Caramba, mano, ele tá aí dentro não, tá? Correu pra lá, hein, Marcos? Ô, cadê você? Oh. Hã? Aí, ó. Essa merda. Caiu? Essa porta que caiu. Marcos do céu. Vai virar não, hein, mano? Vai acabar machucando ainda atrás desse cara. Mano, ele correu pra lá, vamos. Que merda, rapaziada. Vai de trás da casa aí, Marcos. Olha aí. De cá, ó. Vem aqui. Mano, não ele tá aí mais não? Não, vem aqui com comigo. Beleza, parece que some. Tá com a coisa, ele tá, mas... Ô, você tá correndo de nós? Pra onde que ele foi? Rapaziada. Olha lá, Marcos. Marcelo. Ei. Aqui, Marcos, olha lá, ele correndo. Marcos. Mano, o que é aquilo lá nas costas dele? Olha aqui, Marcos. O que é aquilo nas costas dele? Parece que tem um bagulho preto nas costas dele. Olha lá, viado. Ó. Mas eu acho que vai virar. Rapaziada, tem uns negócios nas costas dele, mano. Pô. Mano, aquilo lá não é normal, rapaziada. Muito estranho, velho. Não adianta, Marcelo. Não, vem aqui, Marco. Eu vou ter que ir atrás dele. Segura a lanterna aqui. Marcelo, toma cuidado, mano. Ali, Marco. Vai lá. O que ele tá fazendo ali, escondido ali? Não sei, hein. Ô, o que você tá escondendo de nós, cara? Marcos, olha lá, correndo. Oh, a porta caiu em cima aí. De você, você machucou? Não, ela caiu só um pouquinho. Deixa acho eu fechar que só a bolsa isso aqui, aqui mesmo, ó. Acho que só vira aqui, deixa eu fechar a bolsa. Tá bom, mano. Marcos, mano, não vai dar. Rapaziada, não vai ter jeito. Aí, o que nós vai ter que fazer, mano? Não, isso aí não é humano. Vamos não. Pegar a corda que tá lá no carro, mano. Vamos tentar fazer alguma coisa. Fazer alguma armadilha. Ele. Não tem como, rapaziada. Aqui, correndo, mano. Oh. Ali, ó. Ali. Tá escutando ele também? Tô. Marcelo, vambora, mano. Vamos tentar pegar a corda lá pra fazer alguma coisa. Vamos lá. Caraca. Rapaziada, vai lá pro carro, mano. Que eu vou pegar a corda e umas coisas que tá no carro. Que agora eu, Marcos, pega ele. Vamos rápido. Marcos, só com uma coisa. A última tentativa, rapaziada. Não vou tentar mais, só não, mas eu, dessa Marcos. Vez nós vai pegar. Da próxima vez que vir, tem que vir mais gente que é melhor pra cercar. É a última tentativa, beleza, rapaziada? Vamos lá no carro.